Ela não escolheu ser tudo, mas aprendeu. Aprendeu a acordar antes do sol e dormir depois da dor. A sorrir para os filhos com os olhos cansados, a esconder o medo atrás da coragem, a ser colo quando o mundo faltou. Ela é mãe, mas também é abrigo, direção, força e fé. É o vai dar certo, que se repete mesmo quando o coração duvida. E o que o mundo chama de sacrifício, ela chama de amor. Mas dentro dela há algo ainda maior. Uma mulher que cansou de ser guerreira e que agora só quer ser humana. Ela nunca planejou carregar tanto, mas a vida não perguntou. Ela apenas entregou. E ela segurou. Segurou o filho, o emprego, as contas, o choro, o medo, o tempo. Segurou o próprio cansaço com um sorriso inventado. Segurou o que ninguém viu. E quando todos diziam, "Você é forte", ela sorria. Mas por dentro, só queria poder ser fraca por um instante, sem que o mundo desmoronasse por isso. A mulher que é pai e mãe não tem manual. Ela vive em improviso. Aprendeu a fazer o papel de dois com a força de uma. Aprendeu a ser abraço e limite, carinho e disciplina, sustento e esperança. Ela sabe o peso do silêncio quando não há com quem dividir a dor. Sabe o som do choro abafado no travesseiro para não assustar os filhos. Sabe o gosto do medo quando o dinheiro acaba e o corpo ainda precisa levantar no dia seguinte. Ela não tem quem a ampare, então se ampara na própria coragem. E mesmo quando o mundo a chama de guerreira, ela sabe que não é só isso, porque guerreira luta, mas ela vive, e viver todos os dias, sem descanso, é a maior das batalhas. Ser mãe já é amor incondicional. Ser pai e mãe é amor multiplicado até doer. É abrir mão de si para dar aos filhos o que o mundo tirou. É carregar o peso da ausência e transformá-lo em presença. É criar luz onde só havia sombra. Ela faz o papel de dois, mas o mundo raramente vê o dobro. Ninguém nota o quanto custa essa força. O quanto ela chora escondido para não perder o foco. O quanto sente falta de ser cuidada. Porque quem cuida demais, um dia, esquece o que é ser cuidado. E ainda assim, ela segue. Segue porque ama. Segue porque não tem escolha. Segue porque, no olhar dos filhos, encontra a única recompensa que o mundo não pode tirar. Ela carrega o lar nas costas, mas o coração nas mãos. E quando sente que não vai dar conta, lembra de todas as vezes que também achou que não daria. E deu. Essa mulher é feita de instinto e fé. Não tem tempo para fraqueza, mas sente o peso de cada madrugada em silêncio. Ela aprendeu a disfarçar o medo com sorriso, a falta com criatividade, a dor com fé. Mas, mesmo na exaustão, há algo nela que nunca se quebra: o amor. Um amor que não depende de nada, que não precisa de elogio, de reconhecimento, de aplauso, porque é o amor de quem sabe que tudo o que tem para dar é o que sustenta o amanhã. E por mais cansada que esteja, ela sempre arruma um jeito. Sempre. Talvez porque dentro dela haja algo que o mundo nunca entendeu. A mulher que é pai e mãe é a prova viva de que Deus tem forma de colo. Ela não tem coroa, mas carrega um trono invisível, feito de esforço, lágrimas e fé. E mesmo sem perceber, toda vez que levanta, o mundo se equilibra um pouco mais. Ela se acostumou a não parar, a resolver tudo sozinha, a segurar o mundo com as duas mãos, mesmo quando uma delas tremia. Mas há um dia em que o corpo pede pausa, em que o coração sussurra: eu também preciso de colo. E é ali, entre uma obrigação e outra, que ela começa a entender algo novo. Que ser forte o tempo todo também é uma forma de dor. Porque a mulher que é pai e mãe não é feita de aço. É feita de carne, alma, lágrimas e fé. E dentro dela existe uma parte pequena e silenciosa que só quer ser vista. Ela começa a perceber que o amor que dá para os filhos também precisa voltar para ela. Que o cuidado que distribui também precisa chegar em suas próprias mãos. Por muito tempo, acreditou que descansar era um luxo. Agora, entende que é sobrevivência.
que pedir ajuda não é fraqueza, é sabedoria, que chorar não é desistir, é aliviar, e que o verdadeiro heroísmo não está em aguentar, mas em continuar com o coração aberto, mesmo depois de tudo. Ela começa a desacelerar. Não porque pode, mas porque precisa. E aos poucos, redescobre quem é quando não está correndo. Descobre a mulher por trás da mãe. A mulher que ainda sonha, que gosta de música, que sente falta de se olhar no espelho e se ver além da rotina. Essa mulher percebe que é possível cuidar dos filhos sem se esquecer de existir. Que o amor mais puro que pode oferecer é o exemplo de uma mãe que também se escolhe. Ela entende que ensinar um filho a ser forte não é esconder a dor, é mostrar como lidar com ela. Que ensinar amor é se amar também. E é nesse aprendizado silencioso que ela começa a florescer novamente. Os filhos, que sempre a viram como muralha, agora começam a enxergá-la como humana. E isso não a diminui, a engrandece. Porque ser exemplo não é ser perfeita, é ser real. E ser real é o maior presente que uma mãe pode dar. Ela começa a permitir pequenas coisas. Um banho demorado, uma pausa sem culpa, um não dito com calma, um hoje eu preciso de mim. E nessas pausas, algo mágico acontece. O cansaço dá lugar à consciência. A luta vira sabedoria. E o peso começa a virar presença. Ela não é mais só a mulher que sustenta. É a mulher que se sustenta. E isso muda tudo. Porque quando uma mulher que é pai e mãe aprende a cuidar de si, ela ensina aos filhos o maior dos legados, o de nunca se abandonar. Ela ainda é força, mas agora é calma. Ainda é guerra, mas agora é escolha. E o amor dela, antes sobrevivência, se torna algo maior, liberdade. Ela aprendeu que o amor que dá não vem do que sobra, vem do que transborda. E mesmo que às vezes o corpo peça descanso e a alma queira pausa, ela levanta, sempre. Não porque o mundo espera, mas porque o amor a chama. Ela não é mais só a mulher que luta. É a mulher que construiu um império com as próprias mãos, feito de fé, esforço e lágrimas escondidas. Ela é a mulher que não desistiu quando tudo dizia para parar. Que reinventou o que é família. Que mostrou que a ausência não define destino. Que provou que amor não precisa de molde, precisa de verdade. E o mais bonito é que no meio de tudo, ela aprendeu a ser mãe sem deixar de ser mulher. Porque ser mãe não é deixar de existir. É expandir o existir. Hoje, quando olha para trás, ela vê o quanto já caminhou sozinha e percebe que nunca esteve realmente só. Porque em cada passo, em cada lágrima, em cada noite mal dormida, Deus andava com ela. Ela entende que sua força não nasceu da escolha, mas do amor. E que esse amor é sagrado, porque vem da mesma essência que cria o mundo. Ela é prova viva de que o divino tem rosto de mulher, de que o milagre mora nas mãos que cozinham, nos olhos que vigiam o sono, na voz que consola e diz: vai passar. Mas o que ninguém vê é que enquanto cria o futuro, ela também está se recriando. Ela aprendeu a se perdoar por não ser perfeita. Aprendeu que pode chorar sem culpa, que pode pedir ajuda sem vergonha, que pode amar sem se anular. E agora, entende. Ser mãe e pai é fardo, mas também é coroa. Porque só quem carrega tanto peso pode saber o valor de caminhar com leveza. Ela é força disfarçada de calma. É fé vestida de rotina. É a soma de todas as mulheres que o mundo esqueceu de aplaudir, mas que Deus nunca deixou de abençoar. E quando o mundo a chama de guerreira, ela sorri diferente. Porque agora sabe, não luta mais para sobreviver, luta para viver com propósito. Ser mãe e pai não é sobre ausência, é sobre presença multiplicada. É sobre fazer o amor bastar. É sobre entender que, mesmo cansada, ela é o alicerce, o sol, o caminho. E um dia, os filhos vão olhar para ela e entender que toda vez que ela dizia "tá tudo bem", não era verdade, mas era amor. E amor é o bastante. Ela é a mulher que o tempo não derruba, porque o tempo a respeita. Ela é feita de algo que o mundo não entende,
de fé. E fé é o que sobra quando tudo falta. Ela é mãe, é pai, é deusa. É a mulher que fez do impossível um caminho. E mesmo sem coroa, governa o pequeno reino que é o coração de quem a chama de mãe. Se essa história tocou seu coração, curta o vídeo, inscreva-se no Trono de Vênus e compartilhe com uma mulher que faz tudo, todos os dias, sem saber o quanto é divina. Comente: eu sou força e amor. E lembre-se, Deus mora nas mãos de quem nunca desistiu de cuidar.